Morning. How you doing? Doing good, thank you. All right, the registration is the blue tent where that car just parked. Go Okay. past that, there's a little driveway that goes to the house. Pull in there and bring her around. You can park if the front row's not filled. Park there. If not, we'll start parking him back. His buddy's coming, and he's going to park here. Then his buddy. There might be another spot. Okay. All right. Angle in, and then straight in on the second row. Okay. Thank you. Thank you. Olá, sejam todos bem-vindos mais uma vez aqui no canal, mais um vídeo hoje, mais um cachorro que eu estou participando aqui com o Opala. Quem não me conhece, eu sou o Luiz, Luiz Tavares, eu sou dono do Opala 88 Coupé, que eu carinhosamente chamo de meliante. E hoje eu estou aqui em mais um evento na cidade próxima aqui onde eu moro. E tudo indica que vai ser um evento pequeno, mas eu já vi muito carro bacana. Confesso que a grande maioria aqui, eu acho que quem acompanha a gente vai ver que são carros já conhecidos, o que faz um certo sentido, uma vez que eu estou perto da cidade ali, onde eu moro, né? E aí fica aí. Acabei de chegar, e eu não faço a mínima ideia de quantas categorias vão ter aqui. Eu não vi muito troféu ali na mesa, mas enfim. Mas eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês um pouco da reação dos americanos também, perguntando sobre o carro. E é isso. Mas vamos fazer o seguinte, vamos começar o vídeo mostrando o que a gente vai ter por aqui hoje, tá? E eu vou começar mostrando esse aqui, que vocês já viram, mas nunca que é bonito tem que ser mostrado, né? Esse é um Chevrolet. Eu vi a história desse cara aqui uma vez. Ele era veterano de guerra, ele é veterano de guerra e ele voltou e decidiu fazer esse carro. Eu mostrei para vocês a porta já abre para frente, porta suicida como chamam, né? E o banco eles giram para facilitar o acesso. Aqui um V8, bloco pequeno, bloco grande aliás. Mas muito bonito esse carro, gente. Pintura impecável, alinhado e tal. E esse em particular hoje aqui não tá para ser julgado. Mustang GT 350. E deixa eu mostrar para vocês mais ali. Deixa eu passar aqui. Vou já voltar para esse Mustang aqui. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu ir aqui pro início. Início vocês vão vendo aqui o que a gente tem por aqui. Vou começar com essa El Camino aqui. Não sei que ano é, mas cara de ser o último ano, mas tá muito novinha. Muito novo. O motor aqui, ó, motor V8. É uma El Camino 84, né? Toda original. Não sei se é o único dono. E ó, pneuzinho radial também, BF, muito alinhada. Thank you. So which year this one? 84? 84? Nice. GMC. Nice car, man. Beautiful. Is still original? Yeah? 9,000 miles. 9,000 miles? My goodness. It's a great shape. Thank you. Beautiful. Então o cara tá dizendo que é a 90 ou 19. Às vezes eu sempre me confundo. Open the door if you want. Can I? Yeah. Thank you. Thank you.
So take a look. I gotta do a little work to the seat and stuff. No, that's cool. Make yourself home, buddy. 95 mil milhas originais. O rádio ainda original. Very, very beautiful. Thank you very much. That's all right. Awesome. Perfect. Yeah. Thank you. Good luck. Good luck. Thank you. Thanks for coming by. Yeah. Então, ok. Aqui é o... Esse aqui é o Monte Carlo, né? Eu acho que eu já mostrei esse carro aqui pra vocês no último evento que eu fui. Lá aqui de Lebanon. O Thunderbird também. Esse aqui eu encontrei na última vez que eu fui. Aqui é o último encontro. Só que ele estava fechado, né? E hoje agora eu consigo mostrar um pouco mais pra vocês do motor. Um V8 390. Esse é um 66. O vidro aqui tá fechado ainda, mas o outro lado acho que tá aberto ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ali. Tá aberto aqui, ó. Consigo mostrar melhor. Olha só. O interior do Thunderbird, muito bonito, cheio de cromado, muito espaçoso. E interessante agora que eu percebi, ó. Embora seja um carro que caiba, sei lá, 4 pessoas aqui atrás, mas ele originalmente ele é tipo foi desenhado para 4 pessoas só. Mas ó, vidro automático, os 4, ar condicionado, som original, muito bonito, muito bonito. Aqui o Chevy Nova Encontro, muito bem preparado. Olha só, gente. Carburador que é Delbrock. O cara de cima é Delbrock. Carburador não, injeção, né? Não, carburador mesmo. Carburação. V8, Big Block. Chave de segurança aqui. Muito bonito. Aqui um Nova. Acho muito bonito esse Nova, olha. É um carro que não é grande. Eu pelo menos não acho ele grande, mas eu acho um carro tão assim alinhado, o estilo dele, as linhas em relação a esses todos aqui, né? Mas muito bonito esse Novo, olha, motor todo cromado também. Aqui a galera se amarra no cromado. 67. Automático interior. Quem nunca teve a oportunidade de ver o interior de um Chevy novo, aqui ó. Muito, muito, muito bonito. Muito bonito. E aqui é vamos voltar aqui no Mustang, o GT 350. Interior todo azul. Acho muito bonito esse vidro traseiro, né? A forma com que a Ford na época conseguiu desenvolver isso, né? E aqui é o seguinte, quem acha que não, mas o banco ele está escondido aqui atrás. Você levanta essa parte aqui e aí levanta. Você pode ver que tem 2 dobradiças, ó. Levanta esse aqui, levanta o outro e aí aqui atrás fica o banco para quando precisar. A prova tá ali, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver ali a ponta do cinto de segurança. E enfim, né? E ali a placa olhe, mas por favor não toque no meu Mustang clássico, né? Enfim, muito bonito para ver a sala de máquina desse carro aqui, um Cobra. Pelo menos a tampa, né? Mas com certeza no V8 tá carecendo 390 também. E aqui uma caixa de som das antigas, olha. Que carro é esse aqui? É um Nova também, um Chevy Nova, mas acho que sei lá, já é um modelo mais atualizado. Mas eu particularmente ainda prefiro aquele modelo ali. Esse é um Nova o quê? Esse é um Nova... O cara não colocou o ano do Nova. Aliás, botou assim, é um 74. É um Nova 74. E o mesmo esquema, olha só, o banco também tá ali e você pode abaixar a hora que quiser, né? E esse carro aqui, que carro é esse aqui? Esse aqui é um Ford. Agora eu não consigo identificar ainda o escapamento dele aqui, ó. Aqui pro lado, quando quiser, né? Vai ficar mais barulhento. Me esqueci como é que chama. Que
Ford é esse aqui? Fairlane, um Ford Fairlane. Ele parece ser de uma mulher proprietária. E essa jovem aqui, ó. Mulher gosta pra caramba de carro aqui também, impressionante. Mas tá bem, é um Fairlane 1960. Interior, não sei se é original, gente, não sei mesmo. Mas tá todo estiloso. Caixa de marcha, 4 marchas, manual. Poderoso. Aqui um Chevrolet também. Esse sim, um bem antigo. Eu não sei o nome também. A vantagem da gente vir nesses encontros é que a gente acaba aprendendo, vendo muita coisa nova e aprendendo um pouco mais. Mas eu acho que esse aqui não tá pra... Não, tá sim. Tá pra julgamento, sim. Tá aqui, é um Chevy 33, um Master 33. Caramba, muito bonito. Aqui um Rod. Aqui os troféus. Não sei quanto, supostamente 2, 4, 6, 8 categorias e o Best in Show. Aqui um Camaro todo estilizado. Não tá pra competição. Mas o cara trouxe aqui pra mostrar, pra participar do evento. Acho que ele é um dos organizadores. Quando eu cheguei ele foi perguntar lá um monte de coisa minha. Aqui é um Mustang, um Fox Body, cabriolé, conversível, né? Esse carro é impressionante como ele ganhou preço ultimamente aqui, eu tenho percebido, eu tenho acompanhado. Ele passou a ficar muito caro, esse carro aqui. A gente acha que não, mas ele realmente, o preço pegou uma proporção. Esse é um 86. O preço pegou uma proporção muito parecida com a questão dos Opalas aí no Brasil. Assim, os donos começaram a pedir valores absurdos, mas a valores assim bem extravagantes com relação ao que era antes. Só pra eu ser mais preciso, tipo, antigamente você encontrava um carro desse aqui por uns, não desse estado, tá? Mas você encontrava um Mustang desse por uns 4 mil dólares. Hoje o pessoal já tá pedindo 10, 11 pelo mesmo estado. Um carro desse aqui para venda hoje, isso aqui é fácil uns 20 mil, 20, 25 mil dólares aproximadamente. O pessoal vai pedir, né? Se for a versão coupé com hardtop, teto rígido, né? Aí o preço é mais caro ainda. Um outro Camaro aqui. Quem viu e teve curiosidade, o que acontece? Ó? Como aqui pega muito estrada e tal, tudo, então tem muito inseto. E esses insetos eles grudam na lataria. Então é muito comum a gente ver esse tipo de tela que a pessoa protege a pintura, para-choque e tal, tudo. E aqui um encontro de gerações. Camaro, acho que esse aqui é o primeiro Camaro que foi feito, né? O 67. Esse é o 69. Mas tá aqui aparentemente todo original. E aqui um Camaro SS, que eu vou já descobrir qual é o ano dele. Mas olha só, gente, a perfeição do trabalho, a dobradiça, o filtro, tudo muito bem feito, polido, limpo, ar-condicionado. Esse é um Camaro 68 SS, desculpa, 68. Ó, interior muito bem feito. Cara, que carro lindo, olha. Esse cara chegou junto comigo aqui. O ronco desse motor é um espetáculo. Mini Cooper provavelmente está na mesma categoria que eu aqui, se é que tem categoria. Mas olha, primeira vez que eu vejo, eu vou dividir com vocês o motorzinho do Mini Cooper. Que interessante a engenharia, olha, radiador ali pro lado, 4 cilindros. Cara, como esses caras conseguiram botar um motorzinho desse aqui, impressionante, olha. Você vê, simples,
simples, não tem muito mistério não. Mas eles conseguiram realmente desenvolver o motorzinho e muito bonitinho esse carro. Esse é um Mini 7.4. Olha só, nunca tinha visto também o interior. Não, o painel velocímetro contra giro tudo no centro. 4 marchas. Muito bonito. Muito bacana. Aqui um Corvette. Isso aqui tem de quilo. Esse por aqui tem de quilo. Corvette, Mustang. Esse também é outro carro que eu já comentei na vez passada. Ele subiu de preço. Pegou uma tabela FIP, eu vou chamar assim. Mas esse aqui é o Mustang o que? 66, né? Bancos aqui já de competição. Parece que esse carro já está um pouquinho envenenado, como diriam os mais antigos. Está um pouco fuçado, como dizem os mais novos. Porém, não vejo nenhum turbo nem nada. Deve ser alguma coisa talvez de comando ou algo parecido. E aqui um Bel Air, o que? 56 eu acho. Por esse pisca aqui. E o cara fez aqui, olha, toda uma proteção diferente, ó. Escondeu todo o motor. Mais simples, né? Do que ficar comprando tampa de válvula e tal, tudo. Mas você vê, de certa forma, bastante espaço aqui. Bastante espaço na... Isso aqui tá com cara... Opa! Isso aqui tá com cara de ser o resfriador do óleo da transmissão. Não? Bora descobrir que ano é esse Bel Air aqui. 55. Tinha falado de 56, mas é 55. Supostamente 82 mil milhas. Automático. Provavelmente 4 velocidades também. Nossa. Muito bem feito. Muito bem feito. E vamos lá. Ali tá o... Aqui a gente tem um Malibu que chegou agora. E o nosso Opala tá ali do lado. Do lado de um Camaro. E eu não sei que carro é aquele outro ali. Não fugiu não. Ele tá tão fuçado. Não sei se é um Firebird. Mas tá todo papagaiado ali. Então aqui é um Camaro também. Tá do lado do Opala. Todo mundo com capô para um lado e o Opala diferente com capô pro outro. E tá aqui, limpinho, lavado. Já vieram algumas pessoas perguntar aqui do carro. E ainda vem gente olhar, gente que nunca viu, nunca soube da existência do Opala. E like it? Yeah. Have you seen one of these before? Nope. No? Do you have an idea about what it is? Yeah. Yeah? I've seen you right down the road before, but I've never seen that person. Yeah, it's Opala, produced by General Motors Brasil. Brazil. Yeah. Enfim. Tem gente que gosta de uma conversa, tem gente que não. Hoje eu tô com a placa que era a placa dele aí do Brasil. CKJ 7753. O carro era de São Paulo. E eu levei pra Manaus. E aqui esse outro carro que eu vou já descobrir. Esse é um Pontiac. Agora é um Trans Am. Todo estiloso na pintura, ó. Isso aqui tá com cara que não é envelopagem, tá? É pintura mesmo. E as forças aqui pro som, ó. Todo estilizado aqui, diferente. Até o painel, ó, combina com a pintura.
E tudo indica que é dessa jovem aqui o carro. Então, mais uma mulher aqui, proprietária de um carro. Então é isso, turma. Eu vou dar mais uma volta por aqui ainda. Se eu tiver chance de conversar com o pessoal, eu trago mais algumas percepções. Mas como eu comentei inicialmente, o evento é pequeno, não deve ter aquela gama de carro que tem. Embora tenha um ponto também hoje, agora aqui nesse cachorro, nesse dia eu vi pelo menos mais dois outros eventos próximos aqui. Então a galera meio que se distribuiu também. Mas vou dar mais uma volta, conversar com o pessoal aqui e daqui a pouco eu volto aqui, vou continuar trazendo mais novidades para vocês. Like it? Like it? Yeah. They're different. Yeah. It's a Chevrolet Opala. Have you heard? Opala, I have not heard. Surely never once see one of these before. No. Yeah, Opala was produced by General Motors Brazil. Mm-hmm. Almost 1 million units produced from 69 to 92. This one in particular is 1988. So was the last year they produced 2 doors. A little bit, something between 5,000 to 6,000 units produced only. So, and as far as I know, this is the only one that we have here in US. But Opalas, 2 doors, 4 doors in station wagon should have something between 50 to 60 Opalas so far. Oh yeah? Yeah. That's awesome. If you wanna, different. yeah. If you want. Oh wow, that's an interesting one. Yeah. It is, isn't it? Very different. 5 speed manual transmission, still original. Actually, almost here is still almost the stock wheels, but the different color. Original is silver. I just painted, but that is the stock one. Transmission, headlights, tail lights, so steering wheel, dash, almost everything original. Yeah. Awesome. That's and the hood flipping up like that. That's Yeah. definitely different. Yeah. I love the cars that are like that. Yeah. Very good. You see it. That's awesome. Well, thank you. Anytime. So. Bom dia. Thanks. Bom dia. Yeah, I worked in Brazil for a little bit. Oh, really? Yeah, on offshore rigs. Oh, nice. Yeah. So you learn Portuguese? Pouquinho. Pouquinho. Yes, I don't know how that opens if we didn't quite Yeah, you paid attention. Yeah, you're right. Oh, So, you did. Yeah. There we go. Pouquinho. Pouquinho. Okay, good. It's been a few years now, but I Really? enjoyed it. It was nice. When you was there? Let's see. I left there about 6 years ago. So you should have seen one. Maybe you just not remember or paid Probably attention. don't- Yeah. Yeah, probably didn't pay attention. So, I always pay attention to different cars. well, I would fly in and drive down to the heliport. Okay. Get on the heliport, go out to the rig. So I didn't spend a lot of time Yeah. in the country. You know. I know how business trips are. Yeah. Yeah. All the time offshore would be tough. Thank you for your Okay. time. Thank you. Have you seen one of these before, guys? Nope. Yeah, Chevrolet Opala. Opala was produced by General Motors Brazil from 69 to 92. Almost 1 million units produced. So Did you do that fuel injection? yeah, I did it. Yeah, Just all custom? I had. I had. No, actually, I ordered this from Brazil also. The TBI. So since the car arrived, I have a lot of issues to try to adjust the carburetor. So the only option that I found was to replace and put a fuel injection. So it's just got 2 injections. No, With the I have 4. They're full. 2 here, 2 there. Yeah. So the LS coil pack swap over there? Yes.
What computer runs that? A fuel tech here. Do you know this injection system? You can if you want you can take a seat and then let me turn on the engine and then you see the Yeah, let me see. yeah. Not sure if it's engaging or not. See? Ooh. And you have many options too. I select some setting, but you can change as much entries that you have. You can select, leave available on the dash. This also was developed for another Brazilian guy. The headquarters is Atlanta. So the main this is the main computer? Yes. Or is there another module somewhere? No, this is the main one. That's the main? Yeah. It all goes through right here? Yeah, So or just you not can... No, this one. You can, if you want, you can use your computer. You have a USB port Yeah. and then you can handle also, but this is the main control. You know, all this aftermarket injection we have now, it's all housed inside the throttle body, you know. I know. The ECU and stuff. So the ECU is This, here. yeah, the ECU is here. Gotcha. So, Gets it away from all that yeah. heat and stuff. That's Yeah. cool. It's a very good system. Initially I thought that was only applicable for racing car, drag cars, but no, actually you can put in a stock one, you can save the engine for a long time. So if I already said to my friends in Brazil, if you have chance, install, even matter that you have a stock car, because you can control, you can increase the life cycle of the engine, you can monitor a lot of things at the same time. So it's really So cool. that controls your timing and stuff too? Yes. It fires those pulls? Yes. Pretty interesting. And this is the basic one, the FT 450. If you have, for example, the FT 600, you have many other options to control. Where does it pick up a crank signal at? Say it again, sorry. Where does it pick up a crank signal at? No, it's still original. It's a stock engine. So Huh? this is still an original engine, so nothing. I see it. I see your reluctor wheel. Yeah. So you got to have a crank signal for that. For this Yeah, stuff. because I removed the distributor. Yeah. So I No, there's no distributor. in No, that. no. I took off from Brazil. People in Brazil do a lot of crazy things with the engine. So crazy things, I mean, it's a Chevy 250, so built when the 50, beginning of the 60. But the people there still are doing something like a quarter mile in 4.85 seconds with this engine. So we have a lot of spare parts, OEM parts there, performance parts there. Right. I've been looking into that type of stuff for a project that I've got. We can run a crank signal, but you don't have to have a cam signal on it. Oh, really? Yeah. But to have an engine like this? It's not like that. V8 power. If you want to, not sure if you have an Instagram, but you can follow me. Do you have Instagram? No? I do. I do. So if you want to take a picture and let's send me a message later, and then I can help you find parts in Brazil or for the engine that you want to. Thanks. Anytime. Thank you. Cheers. Yeah, That's cool. An Opala. Where is it from Brazil? from Brazil. The company I work for is from Brazil. Embraer. Embraer? Really? Yeah. I Yeah. work from Nashville. Oh yeah, Yeah. You work on the airport. Yep. Yeah, I Yeah. have some friends that work there too. Oh, that's cool, man. Yeah. That's really cool. Yeah. Opala was produced by General Motors Brazil from 69 to 92. Okay. Almost 1 million units produced, so it's a Oh, very cool car for us. They're a That very is desirable cool. car, yeah. Right away when I walked up, I saw the valve car Brazil. I was like, Brazil, "Oh, yeah. Cool. I've never seen one. Yeah, Did yeah. you have it imported? Yes. Oh, I moved cool. in 2019 and I brought the car in 2020. Nice. And So you owned it down there? yes. Okay. Yeah, I live in Mount Juliet, so Okay. as far as I know, this is the unique, the only one that we have here in Tennessee so far. Oh, that's- And especially, this is the
This is why I use it to say that I call it unique because I know that we have another one 88, but 4 doors, but 88 2 doors. Only this one here in US. Yeah, that's very cool. Yeah. 2 doors always better for like a sports car. Yeah, right? yeah. I prefer 2 doors. So Yeah. the coupe version for me is better. Doesn't matter the car for me. Oh yeah. Coupe version. Yeah. So This is fantastic. That's cool, man, that you're from Brazil too. yeah. This is neat. Yeah, it's a very Chip unique. too. Yeah. Yeah. Oh, you even have the paperwork for the book. Yeah. If you want, take it. If you want to see it. Yeah. This is amazing. Yeah, I have a few ejects also on those. So need to remove the carburetor some months ago because since the car arrived, I have not chance to find the proper tuning. So Oh, I need to use it. so what city are you from? I'm from Manaus. Manaus in Brazil. Okay. No, north of Brazil, Manaus, Amazon state. Okay. Yeah, Did you bring it over from Brazil. Did you? Yeah, yeah. This is a night. I saw a couple of these when I was in Germany. Really? Yeah. They had, No. Yeah. if I'm not mistaken, these were made in Germany and sent over, weren't they, to Brazil? Or No, they... no. Actually, what happened when General Motors Brazil decided? Actually, Opala was the first passenger car that was produced by General Motors in Brazil. So before Opala, Oh, General okay. Motors only produced trucks, bus, things like this. So what they decided to do? They took the Opel Record C body, and they took the Impala engine. So this is why they say they call the name Opala. Opala, yeah. Yeah, and this is explaining also as I said, I saw in Germany. Yeah. Probably you saw the Opel The Record Opel, C. yeah. Yeah. That's- But it's the I same. kind of figured there was some connection because in Yes. Germany the Chevy went to Opel, Yeah, and so everything Opel is Chevy. the Chevy. So Yeah, yeah, that makes yeah. sense. So this is the true story about the Opala. So they took the Opel Record C body, Impala engine, and built this beautiful. Yeah. This Yeah, is as soon as I turned in, I was like, "Oh my god!" I was like, "I haven't seen one of them in years." Like, holy shit! yeah. That's awesome. So Opalas here in US, I believe we should have around 50 to 60. Yeah, there's- so far. I guarantee you, there's probably Yeah. not many. No, yeah, probably. I assume that maybe a little bit more because sometimes we suddenly know that one appears here, but I Yeah. know that another still are arriving. But 2 doors, we should have maybe something between 10 to 50. But 88, this is the only one that we have. Yeah, actually, as far as I know, we have only 2 Opalas 88. One 4 doors in Orlando, Florida, another Brazilian guy, and mine here in Tennessee. But mine 2 doors. So, How common are they in Brazil still? sorry, say it again? How common are they still in Brazil? Like, to come across an 88 in Brazil, are they somewhat commonplace still or no? No. Actually, it was the last year because on that time in the market, the Brazilian market decided to start to move into 4 doors. So on that year, for example, they produced maybe 5,000 to 6,000 units on its own. Even for us, that's a little bit complicated. But in the beginning, when they start to be produced, they start to produce it with a 4 doors version in 69 and 70. But in the end of the 71, they start to develop it, but some people say that they don't launch on the market that year. They launched only in 72. And when they launched the 2 doors, people got crazy. So 2 doors for us, that's much more desirable than a 4 doors. Of course, that you have lovers for each verse or each type. And we have also the station wagon, but I would say that if you ask in general review, people used to choose 2 doors, then 4 doors, and then station wagon. But Yeah, it's kind of like here, the 55, 56, 57 Chevys. Like, Yes. you find the 2 and the 4 door, but everybody wants the 2 door. 2 doors, yes. Yeah. Yes. So that's it. So, but Yeah, anyway. it's definitely unique, man. How hard is it to get parts for it?
talking about engine, it's not too much complicated. Yeah, but I imagine with the because you Impala had engine, it, yeah. it's- But you know what? Some crazy things. So I was last year. I thought there was hibernation and ignition, and then I thought there was a special. I don't know the name of the part, but anyway. So when I come to the O'Reilly with the part, the guy said, looks like for the 988 Silverado, and then when they took the part, was exactly the same part. But in summary, everything related to the body chassis, I need to bring parts from suspension, for example. I need to bring parts from Brazil. I'm still, but being honest, I still have not stopped the car yet on the mechanic and said, hey, take a look and figure out if you have something similar or eco that you can use. But I still have to find the one mechanic that accepts this job. Yeah. This crazy job. But I imagine there's not many mechanics that look at this and go, they've probably never seen one before. Yeah, and it's crazy also because sometimes I remember that when I start to install the muffler system, I brought the parts from Brazil, so the mechanic just to go to remove that one and put another one there, just plug and play. No, sorry, we can do that. Yeah, I guess they get more afraid about if something happened, they don't have enough spare parts, or if they damage something, things like this. So this is why more of the guys that are renting already, they said, so no, sorry, we don't have this part, so we cannot work with your car. But anyway, that's crazy. Yeah, it's a beautiful car. Thank you. I said I pulled in and I was like, oh my god. Yeah. Like, Yeah. wow. This is the most common question that I heard. What the hell is that? What car is that? Yeah. So, because I never saw one. Yeah, I've seen them. I just didn't know that this was like straight from Brazil. Like I've seen them in Germany and stuff like that. They had, well, I imagine it would be the Opal body and stuff like that. Just probably not the same combination that. Yeah, and you know what? I guess mostrar pra vocês aqui agora esse GTO aqui. Esse GTO era com o rapaz que eu tava conversando há pouco. Todo original, à exceção das rodas, né? Mas muito bonito esse GTO dele. Muito bonito mesmo. Eu perguntei se a pintura é original, disse que a cor é original, mas ele já tinha sido pintado, foi repintado. Mas muito bonito, olha só, carburação tripla aqui, ó. Motor V8 Big Block. Cara, que lindo GTO. 64 GTO, como eles chamam por aqui. Olha só, muito bonito mesmo esse carro. Tiger, Eye of the Tiger. Ainda aqui essa é minha paixão também. Silverado, só que essa aqui é uma GMC. Muito bonito esse carro. Sabe, um dia vai pra garagem desse. Motor LS já injetado, né? Sistema Holley, mas muito bem limpinho, muito bem feito. O mesmo tipo de freio que eu uso, ó. Se eu tivesse sistema, só para aproveitar aqui, ó, se eu tivesse sistema de disco de freio na frente, eu ia estar usando essa parte embaixo aqui, ó. Eu ia estar usando esse mesmo sistema aqui. E esse aqui você consegue controlar, fazer a distribuição, joga mais freio para frente ou para trás, né? Então é muito bom esse sistema aqui. Quem sabe um dia eu boto um disco de freio na frente também, quer dizer atrás, atrás, e tiro o tambor e aí passo a usar todo o sistema, né? Interior impecável, original ainda, tudo indica que é original, exceção do painel que foi trocado, mas muito bonito o carro. O tamanho dessa roda aqui, aro 22, muito lindas. E gostei da customização do para-choque, ficou bem clean. Normalmente o pessoal sempre deixa um cromado, mas gostei. A gente vai aprendendo, quem sabe, ideias pro futuro, né? E chegou ali um outro Chevrolet, essa outra Silverado ali. E é isso, não tem muito aqui não. Eu vou fazer o seguinte. Vamos aguardar agora, né? A parte da... Eu não... ainda não foi julgado. Acho que a partir de meio-dia. Tá cedo ainda aqui. Começa o julgamento. E aí, bora acompanhar. Bora ver o que vai acontecer. O que a gente vai
se a gente vai ser premiado, reconhecido alguma coisa, mas o que eu já conversei com o pessoal aqui, já troquei ideia, perguntei sobre o carro, já perguntar sobre o carro, falei, encontrei até um americano que trabalha na Embraer aqui, ele ficou super contente quando viu o Opala, pediu para tirar foto e tal, tudo que ia mostrar para uns colegas deles, mas é isso que é a grande razão de eu vir para esse cachorro, mas enfim, um troféuzinho sempre é bom para botar uma coisa mais na galeria, né? Então, bora aguardar. Então, chegamos aqui ao final do cachorro e, olha só, mais uma vez aqui o Opala se destacou, foi o campeão da categoria importado e, como eu sempre falo, né, prazer estar aqui. Conversei com muita gente bacana aqui, falei muito sobre o carro, a gente não tinha noção de que era o Opala, a gente veio me perguntar, fico curioso sobre o carro, a história, o modelo, ouvi muitos elogios mais uma vez e aqui, claro, a recompensa de participar do evento beneficente, dividir experiência, apresentar o Opala, a gente leva um pouquinho para casa pra gente também, mais um troféu. Então, vamos continuar aqui fazendo as melhorias que a gente precisa fazer, indo para os cachorros que a gente conseguir participar, continuar apresentando o Opala para a turma aqui, tirar a dúvida de que carro é esse, what the hell is that? Não posso falar outra pergunta, mas enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado. É um evento bacana, menor, simples, mas mais uma vez a gente mostrou que o Opala tem potencial de sobra. Então segue, curte a gente, você vai no Instagram, tudo mais e vejo vocês na próxima. Abraço.